Oi, gente, bem-vindos mais uma vez ao canal. Gente, hoje eu estou aqui no Parque Güell e estou na presença da minha companheira amiga aqui, Karina, também, gente, a minha xará. Olá, gente, tudo bem? Então, gente, ela está aqui passeando em Barcelona e estamos agora no Parque Güell para ela poder conhecer. Depois ela vai compartilhar com vocês também o que ela achou, as experiências dela aqui em Barcelona, por aqui. Aí também vou deixar para vocês o Instagram dela aqui embaixo, que é Karina. É o K Cordeiro. K Cordeiro. Segue, gente. Ela tem muita dica de viagem também. Quer dizer, não tanto quanto a Karina, mas. Ela viaja bastante, viu, gente? Bom, e é isso, gente. Antes de seguir aqui com o vídeo mostrando para vocês mais coisinhas daqui do Parque Güell, eu já vou pedindo para você que não é inscrito no canal que se inscreva também, deixe seu like, ativem o sininho, que a cada semana tem vídeo novo aqui no canal, e me sigam lá no Instagram. Sim, sigam ela. As dicas dela são demais, gente. A minha viagem é toda baseada no roteiro da Karina, hein? I'm gonna make you mine, I'm gonna make you mine. Comentando aqui, gente, para passear aqui pelo Parque Güell, vocês têm que comprar a entrada pela internet e custa 10 euros. Já para quem mora aqui em Barcelona, aqui na província de Barcelona, Catalunha, vocês podem fazer também o registro em Gaudir Més. E ali vocês podem ter acesso a vários lugares aqui da cidade, pontos turísticos, incluído aqui o Parque Güell. Ou seja, pode passear por aqui sem pagar nada, para quem mora aqui, claro. Gente, interessante, viu? Aqui tá tendo uma exposição com umas fotos incríveis, incríveis aqui. E o tema é o câmbio climático. É uma preocupação muito grande, principalmente aqui na Europa, aqui na Espanha, porque se o nível do mar sobe um pouquinho, gente, já acabam as praias daqui. E a Espanha, aqui, principalmente aqui na Costa Brava, são um dos lugares, um dos destinos favoritos aqui dos europeus, de muitas pessoas que vêm pra cá na época do verão, né? Então vocês imaginam, é uma preocupação muito grande, realmente, cuidar do meio ambiente. Gente, na verdade, o Parque Güell é um lugar assim que você caminha muito. E se você quer fazer fotos pro Instagram, igual a gente aqui que tá modelando por aqui. Tem várias fotos, muitas. Depois olhem lá no Instagram. Gente, é tipo assim, e paciência também. Não só o tempo de você fazer foto, verdade. Quanto também ficar esperando o pessoal dar um pouquinho de espaço pra você fazer aquela foto perfeita de Instagram, né? É importante. Não é fácil, viu, gente? A gente tentou, vamos ver o que vai sair por aí. Não segue? Uma dica, hein? Venham de sapato confortável pra andar aqui no Parque Güell, porque anda muito. Anda muito, viu, gente? Aqui eu geralmente falo, né, 2, 3 horas, mas dependendo do que você quer fazer aqui, as intenções que você tem aqui, os interesses, então pode ser ou mais ou menos. Tem pessoas até que demora mais, viu? Eu já demorei muito mais que 3 horas. Então venha com roupa confortável e sapato confortável, importante. Detalhe, gente, nós estamos agora no outono, mas olha só, a gente tá de manga curta. Eu tô de manga curta. Agora esquentou, gente. Agora esquentou, viu? Esquentou, né? Esquentou bastante. O que você achou da temperatura desde que você chegou aqui? Porque você chegou agora no outono, né? Nós estamos no mês de... Que nós estamos? Novembro. Final de outubro. Não, novembro? Novembro. Gente, eu me perco. É novembro. Não, olha, eu sou fatal pra data, viu, gente? Eu achei bem... eu tô achando bem quente, mas ao mesmo tempo venta muito, então isso faz a diferença pra mim, porque no Brasil não venta tanto assim, esse vento gelado, aqui tem muito vento. E por causa do vento você acaba tendo a sensação térmica de menos graus, né? Sim. Então. Aí sempre é bom carregar uma blusinha, eu sempre levo uma blusinha. É, né? Uma blusa de frio, extra. Um casaco, né? Que vocês chamam de... Como é que é o nome aqui? Abrigo. Abrigo. Abrigo, abrigo, hein, gente? Aqui é abrigo, não é casaco, não. Bom, é casaco, é claro, se você for traduzir pro castelhano, né? Sim. Mas então, gente, aqui o parque tá cheio de gente mesmo. Nós estávamos tentando tirar foto ali em outros lugares, mas tá difícil, viu? Muita gente. Muita gente, dá uma disputa. Aquele dragão, aquela salamandra lá, tá difícil tirar foto lá. Tirar uma foto. Eu não consegui, não. Eu tirei algumas da Karina aqui. Horríveis, porque eu fiz umas poses que não dava nem, não, nem pra montar. Alguma vai servir, sim, pro Instagram. Ai, gente, olha só, minha xará. Mas detalhe... Carina, outra Karina, gente.
Não é só uma simples xará chamada Karina, não, gente. Ela também é do mesmo signo do zodíaco que eu, ou seja, um signo que fala muito, mas fala muito. Muita, muita, né? Uhum. E também, a gente quando começa a falar, não, se ramifica pra tudo quanto é lado, se ramifica. E eu falo, espera, vamos com calma, agora a gente tá falando disso, vamos finalizar. Porque a gente assim, não termina os assuntos, já reparou? Não, fica, a gente não termina. Fica tudo pelas metades, tudo começado, nenhum acabado. Fica, é muito verdade. Eu acho que fica tipo uns 15 assuntos começados e nenhum finalizado. Não, e a gente nem se conhecia, parece que a gente já se conhece há muito. Eu acompanho a Karina já faz um tempo no canal. Quando eu tava programando de vir pra Barcelona, eu comecei a seguir ela no Instagram, no YouTube. E aí eu comecei a acompanhar, então parece que eu já conhecia ela. E aí a gente chegou, eu já me senti amiga. Houve uma conexão aqui. Gente, mais uma dica pra vocês, ó. Tragam óculos, tá? Eu esqueci meu óculos. Óculos de sol, viu, gente? Então, sol aqui, ó. Não tô aguentando, tô fazendo assim, ó. Não é assim, eu não sou desse jeito, tá? Não fico assim com o olho, mas. Realmente, esse sol tá batendo no meu olho. Judia muito, viu, gente? Sim. Sol daqui castiga, viu? Protetor solar, óculos, uma roupa cômoda, não exagerar no abrigo. Sempre olha muito a temperatura. E se vocês vierem pro parque, claro, né? Agora tá fazendo uma média de temperatura de entre 18 e 21 graus. Deixa eu ver quanto tá marcando aqui. Vamos ver rapidinho. 17. 17 graus? Uhum. Não, parece mais isso. Parece mais. Porque tá eu acho que. Pra mim aqui, eu sinto assim como uns 22, 23 graus, né? Quente. Mas também eu tô com roupa preta, viu, gente? Então absorve muito calor. It's as simple as it seems. The twinkle in your eyes. The way that time slows down when you kiss me. Se vocês vierem pra cá, tragam água, viu? Água aqui custa R$2,50, achei caro. Enquanto no supermercado é 20 centavos, gente. Olha que diferença, né? Tragam água, trago. Água, gente, água. Tem que se hidratar. Comida também, se puder trazer uma comidinha aí na bolsa. Eu não fico com fome. Dá fome, né? Que caminhar por aqui. Think to rip yourself apart. Open up my heart and you'll find love. Bueno, Karina, que te ha parecido o parque, o Parque Güell? Muito guai. Tô aprendendo isso aqui, todo mundo fala guai. Tá legal, né? Aqui tem, a gente passou pelos principais pontos daqui, fizemos algumas fotos. Qual foi o ponto que você mais gostou daqui? O ponto mais... aquele dos ladrilhos lá. Do ladrilho. De Gaudí. Onde tá lindo. O banco ou as colunas? A parte de cima ou a parte de baixo? Os dois. Eu achei os dois muito bonitos. Tão bonitos, né? Dão fotos muito bonitas. Sim, lindos. O detalhe é aquela salamandra, gente. Então é uma castigo ali tentar tirar mais pra tirar foto ali, Jesus. Todo mundo bonitinho, fica na né? frente, mas é lindo. É bonitinho porque é super coloridinho e é um dos principais. Bom, é uma figura muito emblemática. Vocês vão encontrar em vários lugares aqui de Barcelona souvenirs, né? Com o formatinho dessa salamandra, desse dragãozinho. É muito bonitinho, viu, gente? É bonito e disputado pra tirar foto aqui disputado. Super difícil, gente. Tem que ter paciência, viu? Ainda mais de manhã que chegam vários ônibus aqui com muitos turistas chineses, né? Que lota, gente. Uma disputa aqui. Mas é gostoso, viu? É bem gostoso vale passear, pena. Né? Sim, muito bom, mas tem muita subida. Eu acho que pra quem não tá acostumado com a subida, tem que se preparar e tomar muita água e vir com sapato confortável, como a gente já falou antes. Mas você pratica bastante esporte. E eu pratico esporte, gente. Eu corri a São Silvestre lá em São Paulo. Olha só. Mas mesmo assim, eu tô cansada. Muita subida, de verdade. Não, bem só preparada. Bastante. Eu gosto, viu? Eu adoro subida. Mas é muito assim. Bom. É gostoso, ar né? Livre, então é gostoso, gostoso. Gente, lotado. Olha só, acabou de passar um grupo pra lá. Cheio de gente, muita gente aqui. De todo lugar, tem muito brasileiro, viu? Muito brasileiro e muito chinês também, viu? Vem muita gente pra cá. É que Barcelona, né, gente? Todo mundo adora, quer conhecer, principalmente as obras de Gaudí. E esse daqui é um dos parques mais visitados aqui da cidade, né? Alguns dos pontos turísticos que tem aqui a cidade. E que todo mundo que vem pra cá tem que vir, né? Porque é bonito realmente, viu? Verdade. Karina, você também viu meus vídeos aqui no canal sobre transporte público, né? Sim. Você achou? Foi fácil pra entender? Te ajudou em alguma coisa na hora que você chegou aqui? Ajudou. Ou ainda assim, você chegou aqui e ficou perdida? Não, ajudou muito. Inclusive sobre o T10, o bilhete. É tipo um bilhete único, gente. Vamos falar o português lá de São Paulo. O bilhete único, sabe aquele bilhetinho que você usa pra transporte, que ele liga vários? Aqui tem o T10, então você pode usar ele também. T10, antes era T10, agora é T-Casual. Ah, é T-Casual. T-Casual, mudou o nome. Isso. Não, mas antes era T10, viu, gente? Agora mudou. T-Casual, ele dá direito a 10 viagens, você paga 7, eu esqueci. Agora tá R$7,95 até dezembro, tá na oferta, então tá valendo a pena agora. E anda pra cima e pra baixo com um bilhete, um cartãozinho. Um cartãozinho, né? Eu falo bilhete porque lá é bilhete. Não, aqui também mas é bilhete. Muito bom, é muito bom, gostei.
E tipo assim, você chegou aqui na hora que você viu o mapa do metrô, você se perdeu um pouco, falou, meu Deus do céu, o que, que é isso? Nossa, me perdi muito, é grande o mapa daqui, enorme a cidade, né? É. A gente se perde, mas é muito fácil de você ver, porque tudo é muito bem explicadinho, tá tudo escrito no, nas placas, também tem os visores, né, marcando o horário. O horário é muito bom. É, o horário, né, e funciona super bem o transporte público. Muito bom. Eu acredito, pra quem vem pra cá fazer turismo, gente, esquece esse negócio de alugar carro, nada disso. Não precisa, não precisa. Transporte público, nada. É, super de boa, deixa você pertinho de onde você precisa ir, dos pontos turísticos, dos principais pontos turísticos. Exato. E super de boa mesmo, e muito mais econômico do que... Bem mais econômico, vai gastar menos e vai andar bastante. Bastante, né? Porque o detalhe aqui, se você aluga carro, não é fácil para alugar, para alugar sim, é fácil. Uhum. O difícil é depois você estacionar na rua. E a gasolina, gente, tá muito cara aqui, não é por nada não, mas a gasolina aqui aumentou. Tá cara, hein? Aumentou. Tá cara. Então você vai economizar bem andando de transporte público e vai chegar rapidinho nos lugares. É. Gostei muito. Super de boa, né? E os pontos turísticos daqui de Barcelona também, todos muito bonitos, lindo, né? Lindo, maravilhoso. É. Tô adorando conhecer Barcelona, um lugar bem receptivo, as pessoas também são bem receptivas, eu gostando demais. Isso, gente. Uhum. Ainda a gente vai conhecer mais alguns lugares, vai visitar. Mas tem mais hoje. Tem mais coisa. Horas aqui já. Mas a gente vai comer agora, gente. Nós vamos fazer um vídeo que eu vou estar soltando aí no canal. Melhor umas coisinhas hora. Bem gostosinhas. Bom, e é isso, gente. Vocês vão me seguindo lá no Instagram, que eu vou avisando vocês quando os vídeos já estiverem disponíveis aqui, né? Tanto o vídeo da batata... Batata, já falei! Deu spoiler! Meu Deus, não era pra falar, cara. Não era pra falar, mas... Ai. Não, espera, vamos... Quero ver essa batata, se é boa mesmo. Vamos ver, né? Vamos ver. Bom, gente, ver. É isso. A gente vai agora fazer o vídeo. Vai ser... Ah, já que eu falei que vai ser da batata, né? Então eu já vou falando o que vai ser. Vai ser o melhor de três. A gente vai estar provando diferentes lugares aqui, que vai ser a primeira vez. E é isso, gente. A gente vai provar, compartilhar com vocês a nossa experiência. E aí é isso, gente. Vou deixar o vídeo por aqui. Se vocês gostaram, como vamos sempre. Comer, eu tô com fome. Quero comer, né? Deixa o like, se inscreva no canal, me sigam lá no Instagram para vocês ficarem ao dia sobre o que eu estou fazendo, quais são os vídeos que estão saindo no canal. E é isso, gente. A gente se vê no próximo vídeo. Até tchau, tchau. Pouco. Até. Tchau. Tchau.